eu não sou estudante universitária e também não faço cursinho, ainda. Por enquanto, estou enfrentando a épica jornada do quinto ano do ensino fundamental. E hoje eu vou falar um pouquinho sobre aulas remotas. E se você gostar do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e compartilhar o vídeo com seus amigos. E por conta da pandemia, um monte de coisa mudou, não é mesmo? Faz um tempão que eu não vou ao shopping fazer compra. Mentira, só ela pra passear. Não vem festa de aniversário, nem na casa dos meus amigos e tal. E as escolas também mudaram muito, agora a gente tá tendo aula online. E na escola que eu estudo, estão usando o Google Meet e o Hangouts para ensinar a gente, que tá bem legal. Mas não existe só o Google Meet, existem outras plataformas que a gente pode usar para reuniões profissionais, encontro com os amigos e as tão famosas lives. Por aí vocês já devem ter usado para apresentação de trabalho, TCC. Nossa, TCC eu já ouvi falar que é o ápice do desespero acadêmico, é verdade? Por enquanto, o meu desespero são as expressões numéricas das aulas de matemática. E eu conheço uma outra plataforma que se chama Zoom, e eu não gosto tanto. Porque quando a pessoa vai falando, você tem que passar da tela do celular para ver ela. Isso é chato. E uma outra que eu conheço é o Google Classroom, que é mais dedicado às aulas online. Porque lá, cada professor pode criar pastilhas. E dentro dessas pastas, eles podem colocar o seu conteúdo. Ou seja, dúvidas, exercícios, curiosidades, provas. E o link do próprio Google Meet para tela online. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like e compartilhe esse vídeo com seus amigos. E espero que vocês continuem firmes e fortes nas aulas online. E é isso, tchau! Oi, gente, aqui é a Maitê. Oi, gente, aqui é a Maitê e eu não sou... Oi, gente, aqui é a Maitê e eu ainda... Não. Pretérito imperfeito, futuro do presente é presente... Ai... Ó, agora você pode falar a épica jornada, sabe? Tipo assim... Por enquanto eu estou enfrentando a épica jornada do ensino... Mas não existe só o... Meu Deus... Mas não existe... Mas não existe... Ai, filho... Mas não existe só o Google. Acha que é fácil ser YouTuber?